chegar na casa da Figueira, fazer mais um vídeo pra vocês, galera. Tô bem pertinho aqui já. Descer do carro. Já aparece do som ali? Fala pessoal, beleza? Mais um vídeo pra vocês na casa da Figueira hoje aqui. Eu cheguei agora há pouco aqui, eu trouxe o Thiago pra ele poder conhecer a casa, que ele não tinha vindo ainda aqui. Então a gente vai fazer um vídeo ali. Bora lá, Thiago. Bora. Deixa eu só pegar meus bagulhos aqui, lanterna. Peguei o aparelho com a dois também aqui. A entrada deve ser mais aqui, ó. Peço licença do local aqui. Se tiver alguma coisa espiritual nesse local aqui, acende esse aparelho. Eu sou o Alessandro Cadotti. Peço licença do local aqui. Ah, vou ter que acender a lanterna já de antemão aqui que tá. Tá escurão, galera. Desabou a casa aqui, galera, ali. Peço licença do local aqui. Quadro, cara. Não, vou resgatar o quadro, hein? Vou fazer um resgate desse quadro aqui, ó. Posso resgatar esse quadro aqui? Peço permissão. Tem até uma. Caramba, cara. Peraí. Ah, tinha que arredar. Então arreda pra nós aí, Thiago. O Thiago tá aí, ó. Arredar o quê? Isso aí, eu vou levar esse quadro aí, vamos fazer o resgate desse quadro hoje, hein? Olha aqui essa porta, arrebentou, cara. Bagulhou. Aí, galera. Teve mais alguma coisa anormal aqui nesse local.
Aqui uma vez fizeram uma geleira, cara. Deu uma voz que disse que era pra ir aqui atrás fazer uma filmagem, mas aqui não tem condições, cara. É puro lodo. Não tem como chegar ali, só de bota. Capaz da pegada fazer isso que é pra tu cair em algum buraco. Aqui, ó. Vela aqui, ó. Velas pretas aqui, ó. Tem algo espiritual aqui que pode falar pra captar nas nossas câmeras? Parece essa paradinha que tá aqui na minha mão aqui, ó. Tem alguém que mora aqui? Uma energia? Essa tá vendo o líquido, né? Não, te liga só no quadro, né, mano? O quadro e esse fundo aqui, ó. Bah, parece a lenda do Ulisses mesmo, né? É, onde fica a entidade sentada aqui, né? É, mas a dele era assim do lado. Isso aqui, do lado à direita ali, ó. Aqui tem até um churras, ó. Ô, isso é um morcego daqui, cara. Aí, galera, não é fácil pra aqui não, hein? Então, de paraquedas, tá no canal de escritores. Essa já meio que escureceu aí, ó. Nós estamos aqui, ó. No fundo com vocês, cara. A casa fingida, galera. O bagulho aqui é pesado, o bagulho aqui é tocado, hein. Tudo com vocês. Então, escreve aí, ó. Deixa ele pegar like e comente qualquer coisa. Ah, tá quebrado. E agora? Thiago, pega pra nós aí. Ou eu deixo aqui depois nós ligamos na hora. Dá pra não quebrar mais o resto. Aqui é certo a câmera que vê. Vê se consegue ir pra lá, pra ver. Eu nunca fui lá, cara. Nunca consegui ir lá, ó. Aqui é ruim. Eu caí aí nesse buraco aí, cara. Eu caí nesse buraco aí. Primeiro vídeo que eu ia fazer, ainda perdi o vídeo. Bateu o câmera e ainda não salvou o vídeo. Cai bem aí nesse buraco aí, ó. Quebrou tudo, ó. Ah, tinha que tirar essas tábuas aqui, mano. Tudo caindo. O Thiago vai tentar lá, ó. Eu fui tentar aí uma vez, aí acabei caindo. Viu? Pau e prego. Vai por ali, ó. Pela telha ali. Vou dar uma volta aqui. Não, tô escutando voz aqui. Deixa eu ver se tem gente aqui. Tem voz de gente aqui, cara. O K2 acendeu uma hora aqui, galera. Vou ter umas roupas aqui, ó.